Esse é o vídeo de hoje, eu estou aqui no centro da minha cidade. Com essa pegadinha hoje eu estou com o LG fez uma demonstração e eu estou com essa blogueira aqui que está ajudando a gente, a Duda também, o LG Boqueirone. O Instagram dessa galera vai estar aqui embaixo na descrição. Se você gostar do vídeo, já caceta o like aí embaixo, se inscreva no nosso canal, vem pro vídeo, porque vai ser top demais, né, Duda? É verdade. Então vem com a gente. Amor, você me dá uma ajudinha? Tem como você me ajudar? Eu até consegui colocar um lá, mas eu não tô conseguindo botar o outro. Tem como me ajudar? Rapidinho. Eu tô com esses dois galões aqui, mas eu não tô conseguindo botar os outros. Você pode botar aqui na porta, que depois meu tio põe pra dentro. Pode se colocar aqui. Quer que coloque lá, não? Não, meu tio já tá chegando e é pra ele. Tá bom? Oi, querida. Ai, você é muito gentil, sabia? Qual o seu nome? Eric? Kevin. Kevin, obrigada, Kevin, de verdade. Você me adiantou muito. Que bom que você achou um trouxa, hein, amor? Vambora. Obrigado, amigo. Valeu. Aí, irmão. Aí, tá gravando aí, tem que ver. Que isso, compadre? Como assim, pô? Pode botar lá, brincadeira lá? Pode. Demorou, tamo junto. No YouTube, pode pegar de volta lá? Pode pegar de volta lá? Vai lá então. Valeu. Meu Deus. Meu anjo, teria como você me ajudar? Teria como você me ajudar? Teria como você me ajudar? Eu tô com duas garrafas de água ali, eu queria saber se você podia tirar pra mim aqueles galões. Seria como? Eu até tentei botar um ali pra dentro, mas não consegui. É ali, só ali no portão pra mim. Não, fica tranquilo. Obrigada, tá? Você é muito gentil. Deixa eu abrir aqui. Esse aqui. Ai. Eu até tentei botar um ali pra dentro, mas eu não consegui. Não, bota aqui. Aqui. É onde pode pôr aqui onde eu botei. Tem certeza? Aham. Tem certeza que não boto dentro de casa, não? Não, pode ficar tranquilo. Depois eu peço pro meu tio pôr. Oi, tia, tudo bom? Não, é porque meu tio vai chegar e ele põe pra mim. Mas você me adiantou muito. Obrigada, tá? Ai, que isso. Obrigada. Tá. Ó. Você me conhece da onde? Você conhece ele? Da onde? Você me conhece? Do Carneve. Você quer uma pegadinha? Nem tinha visto. Mas de qualquer forma, se fosse um homem todo, comigo tem essa não. Tamo junto, aceita a brincadeira lá? Pode ir. Pode botar de volta aqui então? Ah, tá de brincadeira. Não. Valeu, Brasil. Obrigada. Show. Obrigada. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Moço, teria como você me ajudar? Rapidinho. Eu tô com dois galões de água ali e eu queria saber se você podia me ajudar. Ah, só botar ali dentro da minha varanda. Tem como? Eu tentei botar um, mas eu não consegui botar as outras. E olha que é um malho. Esses daqui. Ai, eu quase perdi minha porta ali. Ai. Tá bom, tia. Pode pôr aqui pra mim. Tá bom aqui. Deixa eu botar o lixo aqui. Ai, muito obrigada. Qual o seu nome?
Obrigada, Marlon, de verdade. Eu até tentei botar esse, mas eu consegui botar aqui. Obrigada. Ai. Ai, obrigada. Amor, que bom que você achou um bobo, hein? Consegui achar. Valeu, obrigado, hein? Valeu, tá, amigo? Amigo, obrigado, hein? Aí. Ô, aqui, Ana. Uma dúvida, né? Aí, irmão. Olha as coisas. Opa, pegadinha, rapaz. Meu amor, você me ajuda rapidinho? Seria como? Me ajudar aqui, olha. Eu comprei uns galões d'água, mas eu não consigo colocar aqui. Eu só queria colocar aqui dentro. Você faz esse favor pra mim? Aí seria esse daqui só pra botar aqui dentro, por favor. Deixa eu abrir o portão pro senhor. Obrigada, tá? De verdade. Não, pode deixar aqui mesmo, aqui. Aqui pertinho. Já é um adianto demais pra mim. Isso aqui, ó. Ai, obrigada. Amor, que bom você arrumou alguém, hein? Consegui. Consegui, né? Obrigado. De nada. Que bom que você arrumou alguém pra pegar essa água pra gente. Vambora? Vamos. Graças a Deus você arrumou um trouxa, né? Você viu a minha... Você viu? Valeu, mano. Isso me ajudaria? Ai. Ui! Dois aqui, por favor. Você põe aqui pra mim na escada? Pode pôr aqui mesmo. Obrigada, tá? Qual o seu nome? Meu nome é Eduarda. Obrigada. Agradeceu mais um trouxa? Ai, não. Eu tinha que agradecer. Obrigado, amigo. Ô, rapaz, pegadinha, mano. Já, já. Caraca. Menino, você me ajuda? Rapidinho? Por favor. Rapidinho, eu queria saber se você podia me ajudar só a botar aqui, olha. Você me ajudaria? Eu te... Posso te ajudar pra você? Aqui, olha. Ai, muito obrigada, meu anjo. Qual o seu nome? Wallace. Pode ser aqui mesmo, pode ser aqui. Depois eu ponho lá, eu peço pra alguém pôr lá pra dentro. Pra botar água pra gente ali. Você, você tem que agradecer. A ele? Você tem que agradecer. Agradece você, por favor. Por que você não agradece? Tá dormindo. Eu ainda fiz um favor. Não, amigo, não é aí não, tá no lugar errado. Tinha que ser aqui. É. Tem jeito pra botar no lugar certo? Você podia botar obrigado, ali. Tá. Aí tá chance demais. Pra mim tá no lugar. Por favor? Eu vou te dar mais uma soneca e você conversa com ele, tá? Tem certeza? Tem. O que que eu vou fazer? Tudo.
Sérgio, você me faz um favor? Faz, tudo bom? Tem como você pegar uma água aqui pra mim? É que eu comprei três, eu ia deixar duas aqui na casa da minha tia. Você faz, você falou? Obrigada. Você deixa aqui, que eu vou interfonar pra ela aqui. Só? Não, só mais uma, por favor. Isso aqui. Essa outra que eu vou botar em outro lugar. Ai, obrigada. Você é muito gentil. Você já agradeceu a ele? Oh. Agradece ele, amor. Só mais uma? Uhum. Só mais uma? Tem uma aqui? Eu pensei que era duas, cara. Tem um sono aqui, o cara não quer pegar a última água aqui. Uhum. Você pegar aqui, amigo? Pra mim, por favor. Só mais uma? Vamos botar ali dentro, né? Na verdade, ali não é o lugar certo, né, amor? Pra você colocar. Você colocou no lugar errado. Tem como você trazer de volta pra mim? Uhum. Tem como pegar de volta lá? Oi, você me ajuda? Você tira aqui pra mim? Você consegue? Você põe ali pra mim? Deixa eu botar aqui pra você. Põe ele pra mim, por favor. Pode ser, aham. Uhum. Tudo bem com você? Aqui, ó. Ai, muito obrigada. Você é demais. Ai, obrigada. De verdade. Me adiantou muito. Amor, você arrumou mais um trouxa pra botar água ali pra gente. Já agradeceu a ele? Que viagem é essa, velho? Eu não agradeço vocês. Eu não, você tem que agradecer. Obrigado, ele. Obrigado, hein, amigo? Bora, por favor. Eu acho que ele botou no lugar errado. Tem como você trocar água pra mim, por favor, de lugar? Porque pode botar ali, por favor? Hã? O que foi? Tá de vergonha? Vontade de fazer xixi? O quê? Não dá muita atenção, não. Vambora. Tadinho! Tadinho não. Ele botou ainda no lugar errado, pô. Você me ajuda? Por favor. Oi, boa tarde. Você me ajudaria? Oi. Você me ajudaria? O quê? Eu queria botar duas galões de água ali. Você que teria como me ajudar? Eu posso te ajudar com R$100. Não, amor. Eu queria que você pudesse colocar ali pra mim dois galões de água. Se pegar peso. Você tá com água aí? Tô. Tá, teria como? Uhum. Aqui, meu amor. Tá bom. Aqui, amor. É, amigo. Você pega aqui pra mim, por favor? É, me ajuda, claro. Vai botar aqui dentro? Não, pode pôr aqui mesmo. Pode ser um, pode ser? Pode. Já, tá? Esse aqui também? Uhum. Obrigada, tá? Qual o seu nome? Vitor. Obrigada, Vitor. Você tirou onda, pegou mais um trouxa. Valeu, ah, valeu. Ah, obrigado. Tava dormindo. Tava tirando a soneca, né, amor? Mas obrigado, tá, amigo? Valeu. Você pode pegar ele de volta, que você botou lá? Não, botar aqui de novo. Eu não gostei daquele lugar ali, não. Pode pegar ele pra mim, por favor? Por favor, pega lá, por favor. Amigo, pode não? Bora, amor. Vambora. Você me ajuda? Rapidinho? Eu, seria pra botar dois galões de água aqui. Sim, sim. Você me ajuda? Deixa eu abrir aqui rapidinho.
Aqui, eu seria esses daqui. Amiga, posso só deixar aqui? Pode! Ah. Calma aí, deixa eu botar aqui pra você, já que você vai me ajudar. Seria esse aqui pra mim. Pode deixar. Eu até coloquei um ali, mas eu não consegui. Na porta, não, pode colocar aqui. O meu tio entrou ali, mas ele falou que ia botar. Pode ser aqui mesmo. Qual o seu nome? Qual? Naô. Naô. Obrigada. Ah, é? Aqui. Tô com esse corrente da Black Friday, esconde o uniforme. Entendi. Ai, obrigada. Você é muito, muito gentil. Ai, obrigada de verdade. Ai, deixa eu... Que bom. Ainda bem que você arrumou um trouxa, né, amor? Aqui. Você é... Obrigado, tá, cara? E aí, rapaziada, gostaram do vídeo? Deixa like, se inscreva no nosso canal, siga todo mundo que tá aqui embaixo na minha descrição, beleza? Tem a Duda, tem o LG Buccheroni, tem o Albert Rinaldi, tem essa rapaziada que hoje fortaleceram nessa gravação aí, muito difícil, mas mais um conteúdo aí pra vocês. Eu quero aproveitar aqui e mandar um abraço, sabe pra quem? Pra Jorginho lá de Manaus, muito obrigado meu amigo Jorginho de Manaus, a todo mundo de Minas Gerais. Quero mandar um abraço também pro pessoal lá de Porto de Galinhas que tá me assistindo aqui. Muito obrigado vocês que comentem aqui embaixo. Quero aproveitar também, sabe o quê? Pedir vocês para correr lá no meu Instagram, canal do Lucas Neves, e começar a me seguir, galera. Tem muita coisa que vai acontecer lá agora, muito sorteio, muita coisa bacana. Eu vou interagir, eu e você, lá tete a tete. É só você correr lá pro nosso Instagram e seguir todo mundo que tá aqui embaixo. Hoje nós tivemos participação especial da nossa amiga Duda, tá aqui, ó, blogueira da cidade. Dá um foco nela, ela tá lá. Oi, hello. Essa é a Duda, meu amigo LG tá aqui na produção. Também tem um canal no YouTube, não é isso, LG? Isso aí, mano. Também vai estar aqui embaixo. E eu quero agradecer mais uma vez pela sua paciência e pela oportunidade de deixar eu entrar na sua casa para você me assistir. Agora comente aqui embaixo também de onde que você está recebendo esse vídeo. De onde tu tá vendo esse vídeo, compadre? Bota aqui embaixo, cola com a gente no Instagram, corre na nossa página, Lucas Neves, tudo maiúsculo, curte lá. Beijo no coração e fique até o final desse vídeo para receber essa palavra aí no final. Esquece!